Hoje eu vou mudar de vida, tirar meu sonho do papel. Vou comprar minha casa própria, ficar livre do aluguel. Feirão do primeiro AP, é MRV. Pode acreditar, é pra você. É de primeira qualidade, com a melhor condição do ano. É a sua grande oportunidade. Feirão do primeiro AP, é MRV. Pode acreditar, MRV.com.br, 4004-9000.